Chegamos ao oitavo e último bloco do seu programa Domingo Romântico. Amanhã comemoraremos os 115 anos do escritor francês Georges Bataille. Dele, História de Ouro. Também aniversário de 82 anos do poeta Ferreira Goulart, trazendo o seu poema sujo. E como esta semana é a Semana da Pátria, trazemos Ivan Lins com Meu País, Emílio Santiago, 40 anos, e Elis Regina, Querelas do Brasil, fechando o bloco com um poema musicado Nênia de Abril, do poeta Sérgio Campos.